fuego dentro de ti. A próxima medicina. La próxima medicina. Gerada do céu. Va a venir del cielo. Este médico trabalha com a medicina mais atual, a medicina ortomolecular. Este doctor trabaja con la medicina más avanzada, la medicina ortomolecular. Mas ele trocou isso tudo pela graça e poder do Espírito Santo. Ele quer mais de Deus. Pero ele cambió todo eso por la gracia y el poder del Espíritu Santo. Ele quiere más de Dios. O Senhor está colocando tuas mãos. El Señor está poniendo ahora en tus manos. Instrumentos do céu. Instrumentos del cielo. O Senhor está colocando enfermeiros, anjos enfermeiros para trabalhar com você. O Senhor te está poniendo ángeles enfermeros para trabalhar contigo. Toda a igreja começa a orar pelo. Toda a igreja começa a orar por Javier, por Dr. Javier. Os médicos vão crer em Jesus. Los médicos van a creer en Jesús. Oria shalamba. Oria ngi. Milhares de anjos estão descendo aqui. Oria mbagishalia. Comienza a hablar las lenguas del espíritu. Oria kambara shalamba. Cholia mbagashi ambalai. Ven espíritu. Vem Espírito Santo. Vem Espírito Santo. Mais, mais.